Bom dia a todos. Tá preso aqui. Eu sou o Gustavo Padovan. Primeiramente, eu queria falar para vocês que tem o aplicativo Macadu, que vocês podem fazer perguntas lá e acho que ver alguns detalhes sobre a palestra. Então, quem quiser mandar pergunta pelo Macadu, pode mandar. Acho que você vê e você fala para mim depois. Tá. Eu sou o Gustavo Padovan. Eu trabalho com o desenvolvimento do kernel já faz alguns anos. E hoje em dia eu trabalho na Colabora, que é uma consultoria open source em alguns projetos de software livre. A gente tem engenheiros trabalhando com kernel, com GStreamer, em gráficos. A gente também está trabalhando hoje em dia com o LibreOffice. Ontem teve uma palestra do LibreOffice Online, que é um funcionário da Colabora também, que ele estava demonstrando o LibreOffice Online. Vou falar um pouquinho hoje sobre o ciclo de desenvolvimento do kernel do Linux. Como que a gente desenvolve, como que são esses leases, como que a gente trabalha no dia a dia, tipo, num projeto tão grande e que demanda tanto esforço e às vezes é muito complicado gerenciar. Então aqui um pouquinho tipo, do que eu vou falar. Vou começar com o Linux, vou mostrar umas estatísticas, falar um pouquinho da história dele, mostrar tipo, os ciclos de desenvolvimento, quais são as árvores que tem, tipo, como que a gente desenvolve, onde está o estável, a Linux Next, que é uma árvore bem importante para a gente testar código, como que a gente revisa, e no finalzinho vou tentar mostrar como que a gente contribui patches para o kernel do Linux. Então, primeiramente, o Linux, quando a gente, no kernel, quando a gente fala de Linux, a gente está falando do kernel especificamente, né? Em geral, a gente acaba usando o nome Linux para falar de tudo do sistema operacional, do que a gente pode chamar também de GNU Linux. E quando, estritamente, se a gente está falando tipo, de Linux, na verdade a gente está falando do Linux kernel, mas acabou popularizando como todo o ecossistema, né? Então, tipo, Linux é o Linux kernel, mas eu não me importo se as pessoas vão usar tipo, Linux para falar de tudo ou só do kernel, acho que para mim tanto faz. Mas, estritamente falando, ele é só o kernel. Ele é um sistema operacional Unix, foi criado pelo Linus Torvalds em 1991. Hoje em dia a gente suporta uma série de arquiteturas, mais ou menos 30, não tenho certeza do número exato, mas é mais ou menos 30 arquiteturas diferentes, ARM, Intel, PowerPC e por aí vai. Ele é estritamente licenciado no GPL V2 e eu acredito, e muita gente acredita, nunca vi uma estatística, que é o maior projeto de software livre do mundo, com uma quantidade muito grande de desenvolvedores. Ele é utilizado tipo, nos mais variados ambientes, mobile ou servidores, para processamento tipo, de alto nível, ou para storage, ou para cloud, carros, geladeiras, eletrodomésticos, IoT, e até na Estação Espacial Internacional, tipo, a gente tem Linux rodando hoje em dia. Um pouquinho de estatística para a gente ver o quão grande é o kernel do Linux hoje em dia. Essas são as últimas 8 versões do kernel. A versão 4.7 a gente não lançou ainda. Ela só vai ser lançada, eu acho que no outro domingo. E a gente tem um número muito grande de commits por release. Mais ou menos 13 mil, 12 mil. Esse número é menor, mas ele tem aumentado bastante. E o recorde foi de 13.722 na versão 3.15. Isso aí dá mais ou menos 200 commits por dia. Bastante, né? Muita coisa. Ou um commit a cada 7 minutos. E quanto ao número de desenvolvedores? O kernel tem uma média de 1.500 desenvolvedores por release. Então, tipo, a gente, na versão 4.7 que a gente está trabalhando, a gente tem até o momento 1.556. A versão anterior, a 4.6, a gente teve o nosso recorde, que foi 1.679 desenvolvedores por release do kernel. Tipo, é muita gente contribuindo tipo, com o projeto. E isso dá mais ou menos umas 8 contribuições por desenvolvedor. Quem são essas pessoas? Quem que está tipo, contribuindo com o kernel? Na última versão que a gente lançou, a 4.6... A Intel está em primeiro lugar. A Intel contribuiu com mais ou menos 15% de todo o kernel. E depois tem um grupo de pessoas que a gente não sabe quem que é. A gente tem um script que consegue gerar essas estatísticas e não está catalogado lá tipo, quem que são esses 10% aí, tipo, do unknown.
que é bastante gente. Depois a Red Hat, que por muitos anos a Red Hat esteve em primeiro lugar, e faz uns 3 ou 4 anos que a Intel passou a Red Hat no desenvolvimento do kernel. E tem outros que a gente que não são afiliados a ninguém, que em quarto lugar. A Linaro, depois o Outreach, que é o programa para minorias. E Samsung, SUSE, por aí vai. A Collabora, tipo, acho que deve estar em 20º ou 21º, ou algo por aí, hoje em dia. E, em média, a gente tem umas 200 empresas, organizações, grupos de pessoas trabalhando por versão do kernel. E como que funciona o desenvolvimento, né? Como que é o nosso ciclo? O kernel foi lançado em 1991, mas a primeira versão estável só saiu em 1994. E depois disso, a 2.0, que foi a próxima, 96, a 2.2, 99, aí a 2.4 em 2001, e a versão 2.6 em 2003. Nessa época aí, a gente tinha um ciclo mais ou menos de 2 anos, né? Tem um espaçamento de 3 aí, mas vamos dizer mais ou menos 2 anos. E como é que funcionava o desenvolvimento, tipo, no kernel, quando a gente tinha, tipo, um ciclo tão grande de 2 anos? A gente acabava tendo, tipo, um branch estável, que era os números pares, 2.0, 2.2, 2.4. E nesses branch estáveis a gente só colocava bug fixes e coisas, patches muito importantes para a estabilidade do sistema. E num branch de desenvolvimento paralelo, a gente desenvolvia, eu não participava dessa época, né, falando a gente, porque hoje em dia eu faço parte do kernel. A gente desenvolvia nos branches especiais para desenvolvimento, que são os ímpares 2.1, 2.2, 2.3, 2.1, 2.3, 2.5. Então, quando o 2.4 estava no estável, a gente ia lançando 2.4.0, 2.4.1, a gente ia colocando todas as coisas novas que a gente queria no 2.5, até que um dia a gente lançasse 2.6. Só que esse modelo tinha um problema, porque ele era muito longo. Então, às vezes, você tinha que esperar 2 anos para pegar, tipo, alguma feature de um processador novo, uma arquitetura nova, um subsistema de rede novo, alguma coisa nova que você queria. Tipo, você esperava 2 anos até ter isso aí num branch estável e conseguir, tipo, usar na sua máquina, tipo, de uma maneira mais segura. E o gerenciamento também, ele ficou muito complicado, porque a gente tinha um branch onde todo o desenvolvimento acontecia e um branch onde só tinha fixes, e às vezes tinha certos patches que não se sabia se deveria ir só para uma árvore ou só para outra ou para as duas, e quem estava de fora não sabia muito bem se era para usar o 2.5, se era para usar o 2.4. Começou a ficar muito complicado, e num dado momento, principalmente no 2.4, isso aconteceu muito. A comunidade do kernel começou a fazer backport de features que eram só para a versão de desenvolvimento, mas que tinham pessoas precisando disso na versão estável. Então, algumas coisas começaram a sair da versão estável e entrar como funcionalidades novas saíram da versão de desenvolvimento e foram para a versão estável. E isso acabou introduzindo uma série de bugs no 2.4, o que foi problemático para a comunidade do kernel. Então, quando a gente lançou o 2.6, foi a última vez que a gente trabalhou com um ciclo desse tamanho. A partir do 2.6, que foi lançado em 2003, o Linus Torvalds, ele decidiu fazer ciclos menores, não ter mais uma árvore estável, uma árvore de desenvolvimento, porque com o passar do tempo a diferença das duas árvores também ficava muito grande, então fazer um fix numa árvore às vezes exigia um patch muito diferente na outra também. Então a gente começou a fazer esses releases a cada 3 meses, mais ou menos. Então 2.6.0, 2.6.1, 2.6.2, a cada 3 meses esses releases eram feitos. E isso proporcionou, tipo, um kernel que acabou sendo mais estável, porque a cada 3 meses tinha uma versão nova saindo, e uma versão com mais features também. Então mais gente podia ver, mais gente podia testar, e era muito mais fácil contribuir, porque você só pegava uma árvore, contribuía com ela, e não precisava se preocupar, tipo, que tinha que fazer tal coisa, tipo, muito diferente numa outra versão, ou que você, tipo, estava meio perdido em onde contribuir, se era estável, se não era. Ficou muito mais fácil, tipo, e muito mais rápido o desenvolvimento do kernel. E como é que é esse ciclo de 3 meses? Como é que ele acontece? O que que,
como que a comunidade gere isso, né? Nesses 3 meses, a gente tem um período inicial que a gente chama de Merge Window, que são as 2 primeiras semanas. Então, nessas 2 semanas, a gente vai pegar todas as funcionalidades novas que foram desenvolvidas nas últimas semanas, nos últimos meses, e o Linus vai abrir um período de Merge Window, e todo o código novo que precisa ser incluído para a próxima versão do kernel, ele vai entrar lá. Então, tipo, o Linus vai aceitando tipo, códigos novos durante esse período. Acabou as 2 semanas, ele fecha. E aí começa um período que, em geral, tem de 6 a 8 semanas, que é um período de estabilização do kernel. Então, tipo, a cada semana ele vai fazendo tipo, um release candidate pra gente ir testando e vendo se ele está ficando mais estável. E, em geral, ele faz na 7ª semana, ele faz o release novo. Às vezes é 6. Teve uma vez que teve um bug muito complicado, ele só conseguiu fazer o release na semana 9, mas foi uma exceção. Em geral, tipo, em geral é 7, mas demora em média de 6 a 8. E o lançamento de uma nova versão, tipo, no dia que ele lança a versão nova, por exemplo, ele vai lançar o 4.7 daqui uma semana e meia. Assim que ele lançar o 4.7, no mesmo dia a Merge Window está aberta. Então, tipo, ele lançou o 4.7, ele vai taguear no Git lá a versão 4.7, e a partir daí, 2 semanas, ele vai ficar aberto e vai aceitar tipo, novas contribuições para a próxima versão, que vai ser a 4.8. E um detalhe, tem muita gente que às vezes acha que a versão 3.0 e a 4.0 foram versões especiais que incluíram tipo, super features novas e mudou o modo de funcionamento do kernel, mas isso não é verdade. Foi só uma mudança tipo, de como a gente versiona o kernel. E quando a gente usava 2.2, 2.4, o terceiro número era a versão estável. 2.2.1, 2.2.2 era a versão 2 estável do 2.2. Aí quando chegou 2.6, a gente parou de usar, tipo, de mexer no 6. Não virou, nunca teve um 2.8. Então, quando chegava no estável, a gente tinha, sei lá, o 2.6.10.30. Começou a ter muito número. E o número da versão do 2.6 também começou a ficar muito grande. Chegou até o 2.639 e o Linus começou a achar que o número estava muito grande, e aí ele simplesmente, de 2.6.39, ele resolveu fazer o 3.0. E aí quando chegou no 3.19, ele não queria um número maior, que ele não queria entrar na casa do 20, ele mudou para 4.0. Essas são as únicas razões de a gente ter versões de hoje estar no 4.0, não tem nada de diferente. Além das features que entram normalmente na Merge Window, a gente não tem nada diferente, tipo, no 3.0 e no 4.0. Esse aqui é um esquema de representando mais ou menos como funciona, né? Aquele período em roxo ou azul, não sei. Ele é a Merge Window, e as novas features entram durante todo esse período, e a gente tem os ciclos de estabilização até que um dia ele lança, o Linus vai fazer o release do 4.6. E aí começa tudo de novo, e assim por diante. A gente está no RC... A gente está para frente já, né? A gente vai fazer o release do 4.7. E como que a gente gere, como que a gente manda código pro kernel, para chegar até o Linux, né? Como que o código sai tipo, do lugar que você escreveu ele vai chegar até o Linux? A gente tem uma hierarquia de mantenedores. O Linus está em cima, ele é o tipo, mantenedor-chefe, digamos assim. E aí cada subsistema vai ter um mantenedor tipo, para aquela parte. Então, tipo, rede vai ter um mantenedor, e aí os drivers de gráficos tem outro, USB. A gente tem árvore de stage hoje em dia, que tem um mantenedor próprio. Então tem uma série de mantenedores que estão tipo, imediatamente abaixo do Linus. E embaixo dessas pessoas a gente tem submantenedores. Então, tipo, em rede, por exemplo, a gente vai ter o submantenedor de Bluetooth, um submantenedor para NFC, um outro para Netfilter e por aí vai. E aí no gráfico vai ter um mantenedor para o driver da Intel, um mantenedor para o driver da Nuvo, e para o driver da Samsung. E esses mantenedores, eles cada um tem uma árvore própria de desenvolvimento, onde quem está desenvolvendo tipo, vai trabalhar com essa árvore, em vez de trabalhar com a árvore do Linus. E eles vão enviando as contribuições para cima, né? Tipo, você trabalha no driver da Samsung, por exemplo, de gráfico, você tipo,
manda os seus pets para esse mantenedor e os seus pets vão subindo até que uma hora vão chegar no Linux, mais ou menos assim. A gente tem várias árvores e o mainline é o que a gente chama hoje em dia de a árvore que o Linux mantém. E as novas features, como eu já disse, elas são incorporadas somente na Merge Window. E a gente tem, tipo, cada mantenedor, em geral, ele mantém um branch que a gente chama de Next, que é a próxima versão do kernel. Nesse branch, todo o desenvolvimento acontece. E não importa se a Merge Window está aberta ou se ela está fechada, a gente vai desenvolver durante o tempo inteiro. Porque só importa na árvore do Linux, tipo, só importa na árvore do Linux se está fechado ou não. Então, nas outras, pode estar sempre aberto. Pode desenvolver o tempo inteiro. Então, tipo, a gente vai desenvolvendo e uma hora as coisas chegam para o Linux. Mais ou menos, tentei tipo, mostrar aí, a NetNext, que é a árvore tipo, de rede, ela só vai fazer o request dela, que são essas setinhas aí, quando abrir a Merge Window do 4.7. Já as árvores embaixo delas, da NetNext ou de outras árvores que estão imediatamente abaixo do Linux, elas podem fazer desenvolvimento e fazer pull request ao longo do ciclo inteiro. E elas vão mandando esse pull request e a NetNext ela funciona como uma acumuladora de pets e commits. Então ela vai acumulando tudo que foi desenvolvido durante esse ciclo. E no final do ciclo, quando o Linux ele lança uma versão nova, o mantenedor da NetNext, que é o David Miller, ele vai subir o patch, ele vai fazer um pull request para o Linux para incorporar todas as modificações que os desenvolvedores trabalharam tipo, na árvore dele, nas árvores embaixo dele. Essas modificações vão todas para a próxima versão, vão fazer parte da Merge Window do 4.7. E em geral, as árvores que estão abaixo do Linux, elas não ficam abertas para pull request no período da Merge Window. Elas funcionam ao contrário, né? Então, tipo, hora que abre a Merge Window, o David Miller, por exemplo, ele não aceita mais pets das árvores de baixo. Porque tudo que ele recebeu até aquela Merge Window, ele vai separar em pull requests e vai mandar pro Linux. Durante a Merge Window, tipo, você não é permitido você mandar um patch ou um pull request pro David Miller, que é mantenedor da NetNext, para incluir uma coisa nessa versão, nessa Merge Window. Você tem que esperar tipo, acabar a Merge Window, porque o David Miller não aplica nenhum patch na NetNext enquanto a Merge Window está aberta, tipo, ele está fechado, ele fecha a árvore dele, e aí ele só reabre quando o Linux vai lançar o 4.7RC1, por exemplo. Aí ele lançou o 4.7RC1, o mainline vai entrar em estabilização por algumas semanas e a NetNext vai começar a acumular pets para a próxima versão. E as árvores de baixo podem fazer o que quiser. Se elas quiserem tipo, aceitar pets durante a Merge Window ou fora da Merge Window, tanto faz. Porque você não está lidando diretamente com a árvore do Linux. E aí a gente tem uma versão estável, porque antes a gente mantinha, né, a 2.4 como estável e ficava tipo dois anos desenvolvendo a próxima versão estável. Só que hoje em dia a gente tem uma árvore só, que era a árvore do 2.6, agora tipo, é o 4.0, né, o 4.4x. E aí a gente tem um jeito um pouquinho diferente de fazer a versão estável. Cada lançamento de kernel que a gente faz, a gente tem tipo, um branch estável, que hoje em dia é mantido pelo Greg Crowell Hartman. Ele é um dos principais desenvolvedores do kernel hoje em dia. E aí ele pega o release que o Linux fez do 4.7.0, 4.8.0, 4.9.0, ele vai pegar tipo, esses releases e vai criar uma árvore para cada release e vai começar a fazer a manutenção tipo, do branch estável do kernel. Então, ele faz a configuração das árvores e tem uma mailing list que é a mailing list do stable@kernel.org, que quando a gente manda um patch pro mainline, que é a versão tipo, que o Linux tem, que é a árvore do Linux, a gente pode colocar no patch tipo, uma tagzinha
que é para aquele patch para o stable também. Aí o Greg vai receber esse e-mail na lista de e-mail tipo, do stable, que a gente coloca lá cc, stable, arroba, e ele vai ver esse patch lá e vai tentar aplicar esse patch nas versões estáveis que ele está mantendo. E ele faz isso porque tipo, o kernel é muito grande e ele só consegue, tipo, ele não consegue revisar os patches que tem para stable, porque você precisa ter certeza que aquele patch ele não vai quebrar a árvore stable, porque às vezes você não tem um patch no mainline e você quer fazer um fix no stable, às vezes você pode quebrar o stable porque ele não passou por um processo de revisão tipo, rigoroso o suficiente. Então ele tem essa restrição que se o patch já está na árvore do Linux, na versão de desenvolvimento, que é do Linux, ele pode aceitar na versão estável. Então, tipo, alguém, algum desenvolvedor, tipo, qualquer desenvolvedor pode fazer isso, ele manda um CC pro stable, e o stable, o time de stable, que é o Greg, e acho que tem mais um cara, ele vai olhar esse patch e vai aplicar, se for aplicável, numa versão estável do kernel. E aí, de tempos em tempos, ele faz um release, que é o release das versões estáveis. E ele, um dos releases, um por ano, é a versão long term, que a gente chama long term support ou LTS, que é uma versão que ele acaba mantendo por muito mais tempo, em geral 2 anos. E, então todo o tempo todo ele está mantendo 2 versões, a gente fala desse ano e do ano passado, e ano que vem ele vai trocar. Essa versão LTS, elas são usadas muito pela indústria para desenvolvimento de produto. Porque você consegue ter um kernel que tem muito mais gente usando e muito mais gente tipo, trabalhando em bug fix para ela de uma maneira colaborativa. Então, seus custos de desenvolvimento e tipo, de manutenção do seu produto são mais baixos. E aí como o Greg é da Linux Foundation, tipo, tem várias empresas que mantêm a Linux Foundation, ele faz essa manutenção tipo, que acaba retirando tipo, muito do peso de empresas individuais fazer a manutenção do próprio kernel. Então a cada 2 anos ele decide, a cada ano ele decide tipo, qual kernel ele vai manter tipo, por 2 anos. E isso está virando já um padrão no desenvolvimento do kernel. Então, com o stable fica mais ou menos assim. A hora que acontece o lançamento do 4.5, o Greg vai criar um novo branch. E nesse branch ele vai começar a fazer releases do stable. 4.5, 4.5.0, 4.5.1, 4.5.2 e assim por diante. Até que ele decida não manter mais essa árvore. As árvores que não são do LTS, ele em geral mantém por 6 meses. Eu não sei exatamente esse número, mas em geral ele está mantendo tipo, 2 kernels LTS... e os últimos 2 kernels que não são long term. E como é que a gente gere os commits e como é que a gente consegue saber quem que trabalhou em que no kernel? Porque às vezes num projeto pequeno, às vezes tem tipo, 10 pessoas, 15 pessoas, tem algumas pessoas ali que conhecem o código inteiro, que sabe tudo o que está acontecendo. E no kernel isso é muito complicado, quando a gente tem tipo, 1.600, 1.500 desenvolvedores por release. Então a gente acabou criando com o tempo umas tags, que são umas tags que dizem o que cada pessoa que participou do desenvolvimento daquele pedaço de código, daquele patch fez. Então, primeiramente, tem a tag que é a mais usada, que é a signed off by, que o autor do patch, ele vai assinar o patch, tem um comando no git, quando você vai dar um git commit, você pode colocar um traço s ou traço sign, signed off, mas eu uso só o traço s, não sei qual que é a versão estendida dela. Que aí ele automaticamente vai colocar uma linha, que é o signed off by, o seu nome e seu e-mail. E isso vai ficar na mensagem de commit do patch. Então vai ter lá, se você é o autor sozinho, você coloca só o seu. Mas se alguém contribuiu junto naquele código, vai ter tipo das duas pessoas. E os mantenedores, eles na hora que eles aplicam o patch na árvore na árvore deles, eles também adicionam tipo, eles adicionam um signed off by do mantenedor. O signed off by é mais ou menos quem foi responsável por aquela modificação, e o mantenedor sempre é responsável. Quando tem um bug que é muito severo, que, tá, tipo, que aparece lá no RC6, RC7, lá na fase de estabilização, o Linus vai ver esse bug ou alguma outra pessoa e ele,
às vezes ele não vai falar com a pessoa que desenvolveu o código, ele vai atrás do mantenedor. Porque o mantenedor, em teoria, ele está lá tipo, disponível mais tempo para resolver problemas que surgem tipo, inesperadamente no kernel. Então, tipo, o mantenedor ele é responsável pelo... Ele é responsável por aquela parte, e ele, então ele coloca o signed off by dele para dizer isso tipo, e para ficar registrado nesse patch que o nome dele está lá e que é ele que vai responder tipo, caso algo aconteça com esse patch. E aí tem algumas outras tags que são auxiliares. É, quando você revisa um patch de alguém e você concorda com tudo que está lá, que foi bem escrito, que você acha que está pronto já para ser integrado na árvore principal, você coloca uma tag que a gente chama de reviewed by. Então você revisa tudo, você pode passar por vários ciclos de revisão, a hora que você achar que está bom, você coloca lá, reviewed by, seu nome e seu e-mail. Tem uma terceira tag, que é o acted by, que ela é diferente do reviewed, porque você pode dar um acted numa ideia. Você fala, ah, eu vou implementar tipo, essa otimização no driver... No driver USB, tipo, para tal arquitetura, para tal chip. E aí você, tipo, você conversa com o desenvolvedor que está fazendo, e ele vai te contar a ideia, ou ele vai mostrar um patch que é mais ou menos a ideia geral. Se você concorda com isso, você coloca, tipo, um acted by. É, eu, sei lá, eu não revisei o código totalmente, mas eu concordo com a ideia, isso aqui te faz sentido para mim, e você coloca o seu acted by. Ou se você também... Você está revisando alguma coisa e você não domina o subsistema ou o patch por completo, mas você entendeu a ideia, você coloca o seu acted by também. E às vezes quando tem patches que são feitos contra várias árvores, né? Tipo, que eles mexem em arquivos que são de vários mantenedores diferentes. Então esses patches em geral, tipo, ele tem que escolher uma árvore para esse patch entrar. Pode ser, às vezes é a árvore do Andrew Morton, que é um mantenedor tipo, que está abaixo do Linus, ou de algum outro mantenedor que tem a maior parte dos arquivos na árvore dele. Então, quando um patch que mexe num arquivo de uma outra árvore precisa ser aplicado tipo, na árvore de outro mantenedor, os mantenedores das árvores que não vão ter um patch aplicado, eles precisam ir lá e colocar um acted by, que eles estão concordando que um código que deveria ir para a árvore deles, ele vai para uma árvore que é de outro mantenedor. Então tem que ter o acted by de todos os mantenedores para quando um patch não é aplicado na árvore dele. E aí a gente tem uma outra, que é o test by. Você testou, você viu que funciona, você coloca essa tag. E tem o reported by, você viu um bug ou você tipo, viu alguma outra coisa que podia ser melhorada. Você não coloca essa tag, acho que quem coloca é só o desenvolvedor, ele pega, ah, foi esse cara que reportou o problema para mim. E ele coloca tipo, no patch o reported by. Tem mais uma que a gente costuma usar, que é o suggested by. Às vezes tem uma feature nova que alguém sugeriu, que alguém pediu, aí você pega e coloca o nome da pessoa, quando você está desenvolvendo o patch, coloca o nome da pessoa, o e-mail dela, e aí fica lá por quem que foi sugerido. A gente tem algumas outras, uma que eu mencionei, que a gente tem o CC, que é para quando eu vou mandar o patch, eu quero que esse patch seja enviado para certas pessoas, então a gente tem uma tag que é o CC, eu coloco CC, dois pontos, e o e-mail das pessoas ou das listas de e-mail que eu quero enviar meu patch. Então, para o stable, como eu disse, a gente coloca um CC, stable@kernel.org, acho que é isso o e-mail. E acho que tem umas outras para dizer, por exemplo, qual que é o link para o patchwork, que é um sistema de revisão de código que alguns mantenedores usam. Então, quando eles aplicam patch pelo patchwork, o patchwork já coloca tipo, um link falando qual que é a entrada desse patch no patchwork. Ou você pode colocar também, tem o fixes. Você coloca fixes, dois pontos e um hash de um commit. Esse commit tipo, foi, ele está consertando um bug introduzido por um outro commit. É, acho que também tem list ID, que é para dizer que para dar um link de uma conversa de uma lista de e-mail que está relacionada a esse patch. Então, tipo, teve essa thread de e-mail, aí você procura um link dela na internet e coloca tipo, no seu patch para deixar mais informação disponível para quem for ver esse patch posteriormente. Aqui é um exemplo. Teve esse patch que eu fiz alguns,
uns 2, 3 meses atrás. Aí, como eu fui o autor dele, eu assinei o patch. Aí teve o Martin que foi lá e viu o patch inteiro e colocou a tag dele de review de buy. E aí teve mais 3 pessoas que colocaram o ECK de buy deles. E aí quando eu submeti o patch para ser aplicado, o Greg, que era o mantenedor da árvore que eu estava mexendo, ele foi e colocou o sign off buy dele, porque ele é mantenedor. Em geral, não precisa de tantas tags assim. É que esse patch, ele está mudando um API de IO Control, que em geral a gente não muda APIs do kernel, mas como esse código está numa árvore que é a árvore de staging, que é, a gente está preparando códigos que não têm a qualidade de estar dentro do kernel para estar dentro do kernel. Então tem uma árvore separada que faz parte, que é uma pasta à parte dentro do kernel, drivers staging, fica lá. E esse código a gente fica preparando ele até que uma hora a gente tira ele do staging e coloca nos diretórios principais do kernel dentro do repositório do Linux. Então, tipo, como eu modifiquei uma API, que em teoria não se deve fazer, eu tive que pegar o ECK de buy de muitas pessoas para elas concordarem com isso. Então a gente discutiu, principalmente em canais de IRC, listas de e-mail, e a gente concordou e todo mundo pegou e colocou a assinatura deles no ECK de buy, review de buy e o sign off buy no patch. Tem uma coisa que algumas pessoas não sabem, o Git, ele foi criado pelo Linus Torvalds para ser usado no kernel. A gente usava o BitKeeper, que era um sistema de controle de versão proprietário e ineficiente. E o Linus e outros desenvolvedores, eles estavam tipo, tentando procurar uma solução que funcionasse para essa complexidade do kernel, de ter várias árvores diferentes, de ter que fazer pull request e merge o tempo inteiro e aplicar tipo, dezenas de patches um atrás do outro. E o BitKeeper, ele era ineficiente. Eu li tipo, histórias de que às vezes demorava 30, 40 segundos para um patch ser aplicado. Imagina você tem um patch set de 40 patches, 50 patches. Vai ficar 10 minutos aplicando patch, você vai ter que ficar esperando. Então, em 2005, o Linus cansou do BitKeeper e ele resolveu escrever o próprio sistema de controle de versão. Ele escreveu o Git. E o Git, ele faz uma coisa que na época ninguém fazia, porque ele é distribuído. Você pode ter várias árvores e você pode ter tipo, o seu histórico local. Ele é muito eficiente, ele é realmente muito eficiente e ele é prova de falhas. Ele tem, do jeito que ele foi escrito, tipo, você consegue saber quando algum arquivo dentro do sistema de controle de versão corrompeu ou quando alguém tentou atacar o seu sistema para introduzir uma falha de segurança. E o Git, hoje, mais de 10 anos depois, a gente percebe como ele mudou o modo como as pessoas colaboram e fazem software juntas. E aí tem mais uma árvore que a gente usa muito, que é a Linux Next. A Linux Next ela é um merge diário de várias árvores de desenvolvimento do kernel. Então a gente tem lá Bluetooth Next, Dri Next, que é a árvore de gráficos, tem Staging Next, Net Next, todas as árvores Next. Então tem, acho que deve ter umas 200 ou 300 árvores dentro dessa árvore. Então todo dia, o Stephen Hoffel, ele criou essa árvore em 2008. Todo dia, tipo, ele tem um script que ele escreveu ao longo do tempo, que vai pegar todas essas árvores, vai colocar, tipo, vai pegar a árvore do Linus e vai começar a fazer um merge de todas as árvores para tentar identificar problemas de antemão. Porque esse processo que ele está fazendo na Linux Next é o que vai acontecer quando o Linus abrir a merge window. Ele vai pegar a árvore de todos esses desenvolvedores na merge window e vai começar a aplicar na árvore dele. E antes do Stephen fazer isso, a gente tinha muito problema de que o Linus ia aplicar coisas e começava a não compilar mais, começava a tipo, não aplicar, tinha conflito de integração, merge conflict. E aí o Stephen resolveu fazer a Linux Next. E no Linux Next, como ele faz diariamente esse processo, ele consegue ver todo dia o que está funcionando e o que não está. E aí ele tem esse script e a hora que quebra, a hora que ele vai aplicar ele vai fazer um merge de uma árvore e esse merge de falha, ele já consegue mandar um e-mail para os mantenedores responsáveis e se tem se tudo aplicou, se tudo deu certo tipo, no processo de merge das árvores, ele vai tentar compilar para várias arquiteturas.
E se não compilar, ou se der tipo, algum warning de compilação, ele também vai reportar para os mantenedores. Então, de tempos em tempos, você vai receber e-mail tipo, do Stephen, se você é um mantenedor, se você tipo, tá envolvido na modificação que falhou, você vai receber e-mail dele falando que o seu código não está interagindo bem com o resto do kernel e você deve consertar ele antes de fazer o pull request final para o Linux para ser integrado no mainline. E a Linux Next hoje em dia também ela é usada muito como uma base de teste para o kernel e desenvolvimento. Tem muitos desenvolvedores que eles usam a Linux Next diretamente, porque o suporte a certas partes do seu hardware pode estar tipo, mais desenvolvido na Linux Next. Por outro lado, ele pode estar mais quebrado também. Essa é uma coisa que tem que avaliar. E outra coisa que apareceu nos últimos 2 anos, a gente tem uma iniciativa que chama Kernel CI, que é de integração contínua. E o pessoal do Kernel CI, eles têm tipo, uma farm de várias máquinas, de várias arquiteturas diferentes, onde eles pegam o código do Linux Next e eles compilam e bootam em várias máquinas diferentes. Na Colabra, a gente tem algumas das máquinas da infraestrutura do Kernel CI e elas estão espalhadas pelo mundo. Então, a gente tem um sistema que foi desenvolvido para tentar tipo, bootar e testar tipo, todo dia em várias máquinas diferentes a Linux Next. Então a gente consegue saber tipo, diariamente como é que está a evolução da Linux Next e como é que está a evolução do desenvolvimento. Então quando chega na Merge Window, hoje em dia a gente está com um código muito mais estável do que a gente estava há alguns anos atrás. A chance de quebrar na hora do Linux fazer um merge é praticamente nula, porque a gente já vai saber tudo que ele ia quebrar, a gente sabe de antemão. Então, ou a gente pode avisar ele que vai quebrar em tal ponto, ou o mantenedor vai fazer rebase para evitar quebrar. Enfim, ficou muito mais fácil, muito mais simples fazer esse processo. E como contribuir para o kernel, esse projeto que às vezes amedronta as pessoas, de tão grande que é e parece tão difícil. Na verdade, começar é bem mais simples do que isso. Assim. Quem tem interesse pode tentar começar a ler documentação, ler código. Tem alguns livros muito bons sobre kernel também. A internet tem muito recurso. Se você não sabe começar a mexer, você pode ver devices que você tem, tipo, o que funciona, o que não funciona, tipo, o que pode ser melhorado, tipo, quais coisas que afetam o seu dia a dia, tipo, como usuário, e você poderia tipo, fazer disso aí seu primeiro projeto no kernel. E outra coisa que pode ajudar é você começar a frequentar as listas de e-mail. A gente tem a LKML, que é uma lista tipo, super, super cheia de e-mails, que acho que quase ninguém consegue ler tudo que tem lá, mas tem as listas auxiliares. Cada subsistema vai ter a lista própria para desenvolvimento, que é mais fácil acompanhar e é mais fácil de ver e-mail. A LKML sei lá, 300, 400, 500 e-mails por dia. Tipo, meio difícil de acompanhar. Então, em geral, quando a gente quer que pessoas venham o nosso e-mail, tipo, por mais que ele esteja na LKML, a gente tem que colocar CC de todo mundo. Se você quiser que o Linus veja um e-mail seu, você tem que colocar o CC dele lá, porque ele não vai ler LKML. E tem um canal no IRC, na UFTC, que chama Kernel Noobs. Acho que eles têm um site também cheio de informação, com um monte de informação massa sobre como contribuir para o kernel. E como, depois que você fez sua modificação, como que você manda um patch? A gente tem um processo relativamente bem documentado de como submeter patch. Se você procurar no Google como submeter patch pro Linux, você vai ter como primeiro resultado esse arquivo que está no nosso source. Está no source do Git, na diretório documentation, que chama Submitting Patches. E lá tem uma documentação muito extensiva de qual o processo completo para você conseguir submeter um patch para uma coisa específica que você resolveu no kernel do Linux. Então, uma das primeiras coisas depois de você fazer o patch é descobrir quem que é o mantenedor dessa área do kernel que você mexeu e contra qual árvore você deve desenvolver o seu código. Eu vou mostrar um pouquinho aqui, aí a gente vai tentando fazer junto. Tem também um arquivo
que é o arquivo de maintainers. Então, dentro desse arquivo, você pode olhar, ele fica no, no root do código-fonte do Linux. E aí, dentro desse arquivo, a gente tem, tipo, cada subsistema e o mantenedor, a lista de e-mail, se ele está sendo... Se está em manutenção ou se não tem ninguém mantendo. Tem alguns subsistemas do kernel que não tem mantenedor, porque já, ou é muito velho ou não tem ninguém interessado. Um site sobre essa parte do kernel e quais são os arquivos de fato que esse mantenedor tipo cuida. Então nesse caso aqui o Bernie, ele vai cuidar desses três arquivos. Então quando você tipo precisa, você mexe nesses arquivos, você vai incluir a lista de e-mail, essa daqui, e o e-mail dele pelo menos. Do contrário, você muito dificilmente vai conseguir ter seu patch aplicado se você não incluiu o mantenedor no seu e-mail que você mandar como patch. Mas tem um jeito mais simples de fazer isso, que é um script que já descobre quem são os mantenedores do patch que você escreveu para você. A gente vai dar uma olhada nele agora. A gente tem esse comando no git que vai gerar um patch. Então quando eu rodo o git format patch traço 1, eu quero um patch dos últimos, o último patch, eu quero que ele gere um arquivo .patch para mim. Eu já tenho um patch aqui que a gente vai tentar tipo enviar ele e descobrir quem são os mantenedores. Então a gente tem esse script, que é o getMaintainer, que ele vai procurar, tipo, quando eu dou um patch, ele vai olhar tipo, que arquivos esse patch está mexendo e vai vasculhar o arquivo de maintainers e vai tentar dizer para mim quem que é o mantenedor desse patch. Aí ele voltou com uma lista gigante, tem informações aqui. Aí ele vai falar que o summit, ele é o mantenedor, aqui é o maintainer do subsistema de GMA Buffer Sharing. Aí ele vai dizer também quem que mexeu nisso aqui. Eu mexi nesse arquivo, nesses arquivos. Eu assinei 6 commits e fui autor de 6 commits. O Daniel, ele assinou 3 commits. E por aí vai. E tem a lista de e-mails, as listas de e-mails para onde você deve mandar o patch também. Então tem a lista de desenvolvimento de mídia, que é onde acontece principalmente as coisas de vídeo for Linux, a de graphics e essa lista do Linaro, que eu não sei muito bem o que faz. E ali no a LKML também. E aí, se você quiser já usar esse script direto para mandar o seu patch, você pode incluir ele no git send e-mail, que ele vai enviar o patch para as listas de e-mails que ele encontrar no script getMaintainer. E aí você só fala tipo, qual que é o patch, ou quais são os patches. Você pode colocar uma série de patches aqui, e você fala tipo, para o script já buscar para você. Então você coloca o script. Esse dry run é só para ele não enviar de fato, é só para fazer um teste. Ah, faltou o to. Eu esqueci de colocar o tool, sempre tem que colocar. Aí o script vai rodar e vai mandar o patch para mim.
Aquele não mandou, ele só fingiu que mandou, né? Mas se você configurar certinho o seu git send e-mail, ele vai mandar, tipo, aí ele fala para quem que ele teria mandado esse patch, né? Todas as pessoas aqui receberiam esse e-mail. Acho que era isso que eu queria mostrar. Se alguém tem alguma dúvida, alguma pergunta, eu acho que a gente pode passar a pergunta. Ah, tá. Principais frentes de desenvolvimento no kernel. Hoje, deixa eu ver o que eu lembro. É que a gente tem muita coisa sendo desenvolvida, mas também, ao mesmo tempo, a gente não tem mais tantas features revolucionárias como a gente tinha, tipo, até alguns anos. O kernel tem entrado numa fase de manutenção, assim, tipo, bem grande. A gente tem algumas coisas, tipo, eu e algumas pessoas, a gente está trabalhando numa otimização do driver, do pipeline de gráficos. A gente está tentando trazer uma feature que era do Android para fazer a otimização do pipeline gráfico. A gente quer que os buffers não fiquem mais travados em system call que seja bloqueante. Então, a gente está fazendo um sistema que nenhuma system call, tipo, desde o buffer sair da sua câmera de vídeo ou da sua GPU, ele não para em nenhum momento até ser exibido na tela. Tem desenvolvimento sendo feito também para melhorar, tipo, os processadores Big Little da ARM, como fazer isso de maneira mais eficiente. O sistema de... Os drivers de gráfico ganharam uma API nova que a gente chama de Atomic Mode Set API, que, em vez de fazer várias syscalls para conseguir configurar o seu display, a gente faz uma syscall só hoje em dia, de uma maneira atômica. Vários novos hardwares, vários. Eu não sei de nada, tipo, muito grande, assim. A gente não tem nada muito grande, a gente tem várias features pequenininhas. Dica. Acho que mais ou menos o que eu falei, tentar ver coisas que interferem no seu dia a dia, que estão te atrapalhando, ou que é um problema que você tem que resolver, tipo, no seu trabalho. Você pode ver como resolver isso mainline, tentar falar com o mantenedor, tipo, ver dica. Tem esse canal que é o Kernel Newbies, dá pra entrar lá e perguntar, quem quiser falar comigo também depois, sobre dicas específicas, sobre subsistemas ou coisas que você quiser contribuir, eu posso conversar também. LTS. A LTS, como a versão LTS adapta com tanto. Ok. Ela não recebe as coisas novas. Ela é só de estabilização. Então, tipo, se você quiser as features novas de alguma versão do kernel que saiu depois que a LTS foi escolhida, você tem que mudar para a nova versão. É estritamente proibido trazer features que não são bug fixes, que não consertam, tipo, um crash ou uma falha de segurança para o LTS. Você pode querer, tipo, como desenvolvendo um produto, você pode trazer e fazer backport, que é uma coisa que vários fabricantes fazem. Eles pegam features que estão em kernels à frente e eles trazem, tipo, como um backport para o LTS. Mas isso é eles que fazem, tipo, é tudo sob responsabilidade deles. Então a LTS é só manutenção. Que, em geral, tipo, ó, tem, os produtos, eles não trocam de kernel o tempo inteiro. Eles demoram um tempinho. Porque demora muito tempo para você verificar e ter certeza que tudo está funcionando. Com efeitos testes. Os testes são feitos. A gente tem essa infraestrutura, que é o kernel CI, que testa kernel todo dia, mas principalmente boot. A gente não tem muito teste de funcionalidade no kernel CI. E aí os testes de funcionalidades, eles ficam a cargo dos subsistemas específicos. Então, tipo, em cada subsistema, eles têm os próprios testes que eles fazem. Alguns subsistemas têm testes automatizados, outros não, eles testam na mão, com hardware e etc. Tipo, então, o jeito que a gente testa hoje em dia no Linux, ele não é muito centralizado. Acho que é, inclusive, uma coisa que a gente tem que melhorar nos próximos anos. A gente tem que começar a ter uma infraestrutura de testes que são mais
que são mais globais, que conseguem testar todo muitas funcionárias do kernel, muitas funcionárias do kernel de uma vez só. Ainda é muito distribuído e ainda é muito, acho que ainda é muito sujeito a falha, o jeito que a gente faz testes no kernel. Tem mais perguntas? Tem pergunta da plateia? Acho que é isso então. Muito obrigado, pessoal.